E aí, pessoal do canal, tudo bem? Sabadão, café com fertilidade. A gente sai todo sábado, sai o nosso café. Se você ainda não é inscrito no canal, se você não conhece, se inscreve. Mas é um vídeo que sai toda sexta, todo sábado, onde a gente responde as perguntas que vocês mandaram pra gente ali no Insta, no TikTok, nas redes sociais todas que a gente tem. Beleza? Então, três perguntas hoje. Bora pro vídeo, bora pro café. Puxa a vinheta. Vamos lá, pessoal. A primeira pergunta eu achei bem interessante, que é a seguinte: bom dia, eu tenho 53 anos, gostaria de saber se eu posso resplandecer o útero. Não sei se é refazer o útero, ou voltar a funcionar, ou transplantar, ou ficou claro aqui que a paciente tem algum probleminha no útero. Resplandecer o útero para engravidar, pois tive que tirar o útero. Então aqui ficou mais claro, né? A paciente acabou fazendo uma cirurgia para tirar o útero. Mas queria falar um pouco do útero nas pacientes com 53 anos de idade. Basicamente, o CRM tem uma regra para os tratamentos de reprodução humana serem feitos até 50 anos de idade. A gente sabe que a sobrevida está aumentando cada vez mais, a gente sabe que pessoas saudáveis com 50 anos, 51, 52, podem ali ou ter o desejo de engravidar para constituir família. Isso é possível sim na reprodução humana, a gente só tem que respeitar essas regras ali do CRM. E aí, caso a caso, a gente vai estudando, tá bom? Mas se a paciente já entrou na menopausa, sim, a gente começa ativando o endométrio, que a gente chama de teste de provocação endometrial. A gente dá estrogênio para a paciente, estrogênio com progesterona, para fazer o útero voltar a funcionar. E a paciente, quando faz o útero voltar a funcionar, ela pode engravidar. Desde que ela tenha ali óvulos congelados, embriões congelados, outras formas aí de fazer o tratamento, como recepção de óvulos, recepção de embrião, tudo isso é possível para as pacientes que têm 53 anos de idade e gostariam de engravidar, que é o caso da Eudina, que ela tem 53 anos. Bom, o segundo ponto da Eudina, ela acabou tirando o útero, então ela tem algumas opções para constituir família. A primeira delas é o útero de substituição, né, o famoso barriga de aluguel. A gente não usa esse nome porque é um nome usado muito porque você não pode alugar um útero no Brasil, é proibido. Mas basicamente é usar ali um útero familiar para gerar a gestação dos seus filhos, já que você tirou o útero. Então esse é um caminho lícito no Brasil. A gente tem bastante cessão temporária de útero, né? A cessão temporária de útero é alguém vai temporariamente gerar uma gestação. Normalmente essas pessoas que estão aptas a isso já tiveram filhos, já não querem mais ter mais filhos. Tem um útero saudável e aí recebem ali os embriões para gerar a gestação, tá bom? Então essa é uma forma que a Eudina consegue resolver. A segunda coisa sim é o transplante. O transplante está crescendo no mundo, né? A gente acompanha muito de perto isso, e a cada ano mais transplantes são realizados. Alguns países estão fazendo pelo menos 5, 6 transplantes por mês. Então daqui a pouco a gente vai ter uma casuística bem grande. O primeiro transplante de útero já foi feito fora de um protocolo de pesquisa fora do Brasil, então a gente acha que em alguns anos realmente vai ser um procedimento. O que a gente precisa fazer no Brasil é fazer mais transplantes, ter mais grupos fazendo transplante, inicialmente com pesquisa, para que a gente tenha um N grande para a gente conseguir liberar no mercado aí o transplante como uma opção terapêutica para os pacientes, tá bom? Mas também seria uma opção, por enquanto, no Brasil como pesquisa. Mais para frente a gente imagina que isso vai ser feito. Legal? Joana Vieira, ela falou o seguinte: doutor, como saber se a inseminação deu certo? Joana, acho que essa pergunta é boa e bem fácil de responder, porque basicamente algum tempo depois, a gente pode dizer que 14 dias depois da inseminação, você pode fazer o um teste de gravidez. O melhor marcador da inseminação ter dado certo é a gestação clínica acontecer. Então, basicamente, a gestação bioquímica, que é ter o beta-HCG na circulação positivo, que é esse marcador, que é ali que é produzido pela gestação, especificamente produzido pela gestação. Então, fazer um teste de gravidez 14 dias depois da inseminação é o primeiro ponto. O segundo ponto é, depois de um tempinho, na sexta, sétima semana, você já pode fazer um primeiro ultrassom transvaginal para saber se a gestação está no útero ou se a gestação está fora do útero. Então, isso são coisas importantes também para saber se não só gerou gestação, se gerou gestação no lugar certo, se gerou gestação no número de gestações que você estava programando, assim por diante. E o último ponto dessa pergunta é: a gente gravou um vídeo que acho que é um dos vídeos mais famosos do canal, que é a inseminação caseira, como fazer ali. Basicamente, a gente não queria ensinar as pessoas a fazerem, mas a gente mostrou um pouco como é feita a inseminação pelo médico e quais são os riscos da inseminação caseira. Então,
se você acompanhar em nosso canal, achar no nosso canal o nosso vídeo de inseminação caseira, que é um dos vídeos mais assistidos, você também vai ter algumas informações adicionais. Me parece um pouco aqui pergunta de alguma inseminação caseira, mas se ela fizer a inseminação com o médico no final, ali no procedimento da inseminação, já vai dar o exame de gravidez para ela, já vai orientar toda a manutenção dos remédios. E o último ponto é, não esquece de tomar as vitaminas importantes da gestação, né? Se prepare para a gravidez. Veja se você tem alguma doença grave para tratar, se você tem alguma diabetes para corrigir, se você tem algum peso a mais que você quer perder. Seja saudável, pessoas saudáveis geram gestações saudáveis. Beleza? Terceira e última pergunta, pessoal. Meu aborto fez 2 meses e eu ainda não menstruei. O que pode ser? Bem legal essa pergunta, porque basicamente todas as pessoas que perdem a gestação, elas entram numa fase, dependendo em que tempo que você perdeu a gestação, o seu nível de HCG, que é o beta-HCG, vai caindo lentamente e você vai basicamente voltando ao estado pré-gravídico. Isso normalmente dura de 40 a 60 dias, mas basicamente você tem que produzir um novo ciclo menstrual para produzir um novo endométrio para sangrar. Esse é o ponto principal. Então você ainda está liberando todos os hormônios da gestação e o seu corpo ainda está se preparando para voltar a menstruar. Tá bom? Essa é uma causa. A segunda causa é as anemias graves. Então, pessoas que perdem gestações podem ter anemias graves. E uma dessas causas é a paciente entra em amenorreia, ela para de menstruar. Então, corrigir algum problema que a gestação possa ter trazido para você para resolver isso. E uma outra coisa que eu penso aqui é se você fez ou não fez algum procedimento para o abortamento. Então, as sinéquias pós-abortamento, pós-curetagem, podem ser causas também de da menstruação não vir. Então, o que, que o médico vai fazer para você? Ele vai te pedir alguns exames para saber se o HCG não existe mais. Vai fazer um ultrassom para ver se o ovário voltou a funcionar. E no final do dia pode te pedir uma histeroscopia. Ele pode olhar seu útero por dentro por alguma câmerazinha para saber se ficou alguma sinéquia ali dentro do útero do procedimento realizado para o abortamento. Tá bom? Existem pessoas que fazem sinéquias mesmo sem curetagem. É bem mais raro, mas não é impossível. Principalmente se o aborto infeccionou, que a gente chama de aborto infectado. As infecções endometriais, elas podem causar sinéquias. Isso é bem importante para estudar nesse caso. Então, 2 meses eu ainda acho que está dentro do limite normal. Se você ainda pode esperar mais um pouquinho para ver se está tudo certinho. Mas quando você se preocupar, você vai procurar um médico. Ele vai te pesquisar todas essas coisas que eu falei. E vai descobrir por que, que você não está menstruando. Provavelmente você vai acabar menstruando naturalmente nos próximos meses. Tá bom? Valeu, pessoal, pelo café de hoje. Era isso. Queria agradecer a todo mundo. Um abraço. Se inscreva no canal. Eu vejo vocês nos próximos vídeos. Valeu!